Andrade começa, 30 segundos. Dá o mic pra ele aí, Bacon. E aí, família, boa noite. Solta o pit, rapidão. E aí, família, boa noite. Boa noite. Obrigado, aí, quem tá vivo, vem geral na vibe, sem maldade. Agora pode. Aí, só vou falar, tá bom, obrigado. Não tá levando não, hein. É o boné da rua, é nóis, eu vivo do bem. Sua vestida, visto isso, te dava um tapa e deixava sem. Porque vai ser o seu velório. Hoje eu vou prender esse fantasma dentro do laboratório. Já era, você não é fera. Eu dou rima no meu mano, você não entende. Porque o Andrade acelera já. Volta na hora, manda devagar. Mas mesmo assim vou te matar. Porque assim que acontece, versatilidade em qualquer movimento e velocidade. Porque sem maldade, cê sabe, cê já tá atrasado. Eu tô ultrapassado, anos luz avançado. Eu sou arrombado, tá ligado, refel. E agora você não cumpre seu papel. E é isso mesmo, essa é a improvisação. Igual o Ronaldo Fenômeno, aposentado e tiozão. 30 segundos, refel, direito de resposta. Solta o beat de Guilherme. Igual o Ronaldo, com muita inteligência. O que pra você idade é antigo, pra nós é experiência. E desde agora uma parada que ainda eu consigo calar o estádio com uma só jogada. Então, entende verdadeiro, eu sou malaquinha, te ataco pra poder falar ser artilheiro. Cê fala de MC, tá sem tempo. Olha, a rua é nóis e eu te ganho mesmo, o mundo tá pro tempo. Olha que legal, você no frame, eu tenho nesse beat, se preciso até no beat do AM. Essa você não pega, se toda referência. Se cê não aguenta, você entrou em decadência. E olha só, moleque, cê deu falha. Como ele é xingado, foi ele que forneceu pra todas as batalhas. Poucas ideias. Barulho para quem gostou da rima do Andrade. Barulho para refrão. Mais uma vez. Barulho para Andrade. Barulho para refrão. Mão direita para Andrade aí, família. Visual, visual. Mão direita para refrão. É isso, Andrade 1-0, Refel terminou, Refel recomeça. Solta o beat de DJ Leslie. Grita hip, hop, hip, hop. Essa cultura como é a ditadura. Grita hip, hop, hip, hop. Na moral nós te ataca, cê tá ouvindo passarinhos e nem com a Vanessa na mata. Olha então, entende bem, cê não demanda. Hoje eu te bato no segundo, então levanta e anda. Será que é preciso ser assim no clima? Hoje cê tira o refrão e vira refrão da rima. Então independente, tô na questão. Quer com o beat com a sua cara no chão, eu tô em grandidão. Então cê tá ligado, tá feliz? Eu vou batendo em você, enquanto escuto o que ela diz. Agora cê já sabe como é. Independentemente do freestyle, parceiro, cê deu migué. Não adianta mesmo na levada. Cê vai falar que a sua geladeira é vazia com água gelada. É muito mais que isso pra poder te explicar. Nem assistindo seu filminho na ilha de Madagascar. Pode pá. Aí. 30 segundos, Andrade. Direito de resposta. Todo mundo em uma só voz. Aí. Solta o pitinho de Andrade. Mordeu o cachorro por comida. Só com uma referência eu boto o dedo na sua ferida. Entendeu? É isso que acontece. Então cala sua boca aí, não me desmerece. Falou que é o Ronaldo que muda o jogo, eu tô ligado. Na verdade na fase gorda, ele só quebra o alambrado. Cê tá ligado? É isso mesmo. Quando eu chegando no alto que o conteúdo tá tendo. Não vai na rua é nóis, não vai na rua é nóis. Cê maquinha, seu rap, então sou rua é nóis. Eu tô ligado, parça, aqui nós tá a sós. Na verdade com muita gente, mas te mostro que é nóis. Mesmo assim é que você entendeu, eu sem essência. Quero ver você fazer um round sem citar uma referência. Terceiro! E quem quer terceiro cabuloso de truque? Sangue!
Eu começo. Eu Andrade começa, bate em volta, próxima de cada. Aí rapaziada, vocês que estão de quebrado, encosta pra cá, encosta pra cá, na moral mesmo, na moral, na moral. Solta o beat de Zay Leslie. Aí, mano, a pancada não amorteça. O vivo que essas referências aí põe de cabeça. O que eu faço aqui é improvisação. A sua decorada, papel, caneta e coração. É complicado que esse cara aqui não é forte. Vamos trabalhar pro Zé Tobi um dia falar que foi sorte. Olha, já tá bom, sua mente não tem mudança. Achou que ia ganhar? Que boa esperança. Não, eu acho que não. Eu sei que Zé Tobi, mano, famoso zoião. Olhando as contas quando chega você é mó cuzão. Porque cê não consegue, não faz o corre e fica na falação. Pra não fazer referência, ele começou a fazer. Não entra na batalha e já começa a tremer. É isso que acontece, não é sujeito homem. Você é o zoião enquanto eu tô louco de dar nome. Pode crer, se liga agora que eu mando e sou verdadeiro. O bagulho é uma referência, não usar o round inteiro. Cê entendeu? Eu te mostro que é de verdade. Andrade aí sem maldade, isso é versatilidade. Tá tranquilo, não critico e também não te arrasto. Essa é a simples diferença de quem tem conteúdo vasto. Então, se você não sabe, o problema não é meu. Se não sabe fazer, não chora, porque cê correu. Olha, o galo tá querendo até aumentar sua crista. Cê tem conteúdo vasto, acho que é ponto de vista. Aquele tá pequeno, é isso mesmo, vou falar. Aumenta o vocabulário pra caralho, pra ganhar. Lógico que tá pequeno e continua. É que seis não é nove, na verdade é diferente da sua. Entende que a ponto de vista tá explicado. O que pra mim, pra seis é nove, pra você não tá dobrado. Pum, pum, pum! Aê, batalha sobre o Emicida, chega geral na sua voz. Oh, só pra quem pega. Aê, barulho pra essa batalha, família! Barulho para quem gostou da rima do Andrade! Barulho para Refrão! É isso, Refrão passando pra próxima fase. Barulho pra Andrade, rapaziada! Você manda referência mais brava do erro nas intenções.